Pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente. E o vídeo de hoje é um vídeo que, ó, eu tenho prometido pra vocês há muito tempo e vocês também têm me pedido bastante, que é um vídeo sobre cuidados com os meus cabelos, com a minha jubinha aqui, né, gente? Porque eu sou uma pessoa que eu tenho um cabelão muito grande, muito comprido, né? E cabelo comprido a gente sabe que dá aí um certo trabalhinho pra cuidar. Eu tô faz tempo pra gravar esse vídeo, eu acabei demorando, gente, porque eu estava numa fase de testes, testes, testes e mais testes com um zilhão de produtos, sabe? E eu queria vir aqui pra dar as melhores recomendações pra vocês, sabe? Só que assim, vou ser sincera com vocês, pela quantidade de produtos de cabelos que eu tenho recebido, foi difícil testar todos e tem alguns ainda que eu estou testando, mas eu vou fazer algumas indicações pra vocês e vou dar algumas explicações sobre esse assunto. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo de cabelo, gente, deixa bastante joinha pra mim logo no começo do vídeo, se inscreve aqui no meu canal pra ajudar o canal a crescer e deixa aqui nos comentários se vocês gostam também desse tipo de vídeo, que é um vídeo que eu quase nunca gravo, que eu prometo gravar mais vídeos sobre esse assunto pra vocês, tá bom? Me sigam também nas redes sociais, os links das redes sociais, Facebook e Instagram, estão todos aqui na descrição do vídeo e também no Flipagram, que eu estou lá agora também, postando sempre takezinhos de vídeos que vão aqui ao ar pra vocês. Os meus cabelos, assim, eles têm características de cabelos lisos, tá? Eu não considero eles ondulados nem nada, eu considero eles cabelos lisos mesmo, eu vou dizer já pra vocês o porquê. E assim, desde que eu nasci, que meu cabelo é assim, e vou ser mais sincera ainda, eu nunca fui, assim, aquela pessoa experta em cuidar dos cabelos. Eu sempre tive, apesar do meu cabelo ser comprido, gente, eu sempre tive, assim, muita preguiça. Eu acho que de uns 2 anos pra cá que eu tenho cuidado mais do meu cabelo. Então, meu cabelo, assim, ele desde sempre, ele foi desse jeito aqui que vocês estão vendo. Em relação à tintura, gente, eu cheguei a tingir meu cabelo, assim, algumas vezes, mas foram poucas as vezes que eu já tingi o cabelo na vida. Eu cheguei a tingir ele de loiro inteiro uma única vez e eu fiz luzes no meu cabelo acho que 2 vezes. Então, das 3 vezes, e me perdoem se eu estiver errando, mas se for diferente disso, foi no máximo 4, estou lembrando de 3, que eu mudei a cor do meu cabelo para loiro, eu me arrependi em muito, por 2 razões. Uma porque, gente, eu não sou loira, eu sou morena e eu não fico bem loira de jeito nenhum. Não fico bem e pronto. E a segunda vez, gente, é que como eu falei pra vocês, eu sempre tive uma certa preguicinha de cuidar do cabelo. E cabelo loiro requer muito, muito, muito cuidado. E como eu nunca fui boa nisso, meu cabelo ficava, gente, perdoa a palavra, mas ficava uma bosta quando eu pintava ele de loiro, assim, sabe? Toda a facilidade que eu tinha com ele, enquanto ele é da cor dele natural, eu tinha dificuldade tripla, quádrupla pra cuidar dele enquanto ele foi loiro. E mesmo depois que eu me arrependi, que eu deixei de ser loira, que eu tingi de castanho de novo, cabelo desbota, ele nunca mais foi a mesma coisa. Enquanto eu não tirei a última ponta loira dele, ele nunca mais voltou a ser o mesmo. Ele ficou muito ressecado, gente. As primeiras vezes eu colocava a mão assim, sabe, no meu cabelo e eu puxava assim pra trás, os dedos nem descia, nem escorria de tão ressecado que ele ficou. E por mais que eu cuidasse, por mais que eu tratasse, eu não conseguia deixar ele da forma que ele fica quando ele está na cor natural. Cheguei a pintar ele uma vez de ruivo, isso já faz mais de 10 anos que eu pintei o meu cabelo de ruivo, né, de vermelho. Um ruivo assim mais discreto, mas cheguei a pintar. Essa vez não afetou tanto o meu cabelo, porque as cores que não são loiras, assim, elas não afetam tanto, assim, o cabelo, então acabou ficando mais ou menos normal, não ficou bom, excelente, do jeito que ele fica sem tintura, mas ficou menos ruim do que o loiro, então foi uma única vez. E atualmente, gente, atualmente, porque eu morria de medo, fiquei traumatizada, né? Fiquei morrendo de medo de pintar o cabelo, mas atualmente a única coisa que eu aplico no meu cabelo de tintura é uma única tinta que eu sei que deu certo pro meu cabelo, que é a Casting da L'Oréal. Eu não tenho ela aqui comigo hoje, gente, porque, sinceramente, aqui nos Estados Unidos eu nem encontro essa tinta, por mais que ela seja da L'Oréal, acreditem se quiser. Então, geralmente, eu compro quando eu vou pro Brasil e pinto lá no Brasil a Casting da L'Oréal e eu uso a cor castanho escuro, só pra esconder os fiapinhos brancos que vão aparecendo aqui no meio, que os meus já estão aparecendo, que a última vez que eu pintei foi em outubro, né?
e eu teria que dar uma retocada aí na raiz, coisa que eu não fiz e acredito que não vou fazer tão cedo, porque eu preciso dessa tinta e eu só uso ela no meu cabelo. Então, meu cabelo, ele tá assim, mais ou menos na tonalidade dele natural, porque, ó, pra vocês terem uma ideia, a raiz, mais ou menos até aqui, ela é essa cor mesmo, tá? Aí, daqui pra baixo, é a casting que eu uso para cobrir os fios brancos. Fora isso, eu não aplico mais nenhum tipo de tintura no meu cabelo, porque eu não sei cuidar de cabelo tingido, gente. Então, começa por aí. Eu não consigo lavar o cabelo todos os dias, exceto em dias muito quentes, ou então que eu suei demais, por alguma razão que eu sinto que meu cabelo ficou sujo, que eu fui pra piscina, praia, etc e tal, aí eu acabo lavando ele todos os dias. Fora isso, nas ocasiões normais, assim, do dia a dia, eu costumo lavar o meu cabelo um dia sim, um dia não. Hoje, por exemplo, eu lavei, amanhã eu não vou lavar, e depois de amanhã eu vou lavar os cabelos. Então, no geral, quando não é nenhum motivo extraordinário, eu lavo meu cabelo um dia sim, um dia não, porque pelo fato do meu cabelo ser comprido, demorar pra secar, aí eu acho que lavando ele todo dia, mais eu vou agredir ele do que ajudar, entendeu? E outra, como a maior parte do tempo eu tô em casa, tal, eu não sinto ele sujo no dia seguinte, porém eu não consigo ficar mais de 2 dias sem lavar a minha cabeça, tá? Porque a raiz do meu cabelo é oleosa, né? E aí as pontas atualmente não estão tão secas, mas dependendo do cuidado que eu estou tendo com ele, elas acabam ficando um pouco secas. Mas pelo fato da raiz ser oleosa, se eu demorar mais de 2 dias pra lavar, já começa a ficar aquela coisa assim, mais oleosa assim na raiz, sabe? Então eu lavo um dia sim, um dia não, gente. O meu cabelo, tô mexendo nele bastante, gente, mas é porque eu tô falando dele, tá? O meu cabelo, gente, ele não é aquele liso, escorrido, índio, tipo índio, sabe? Que eu acho lindo, ele não é desse jeito, mas ele também não é tão ondulado como ele está agora, tá? Eu vou dizer pra vocês como é que eu faço pra deixar ele assim. E eu sou um tipo de pessoa também que eu tenho preguiça do secador de cabelo. Então eu nunca fui refém do secador de cabelo, de lavar a cabeça e tá o tempo todo secando o cabelo com o secador e fazendo escova. Eu tive a fase de fazer escova todo dia, de querer o meu cabelo índio, né? Então de fazer escova todas as vezes que eu lavava o cabelo e usava, como falei várias vezes pra vocês, dessa escova aqui, que é a escova alisadora da Revlon. Fiz vários vídeos já falando sobre ela, deixo aqui na descrição do vídeo pra vocês conferirem, tem resenha, tem tudo. Então, a única coisa que eu uso no meu cabelo, assim, pra secar o cabelo, quando eu vou secar e quando eu quero ele um pouco mais liso, é essa escova aqui da Revlon, que eu adoro, porque essa daqui eu já penteio e seco ao mesmo tempo, né? Vocês vão poder conferir no vídeo das resenhas que eu penteio e seco ao mesmo tempo e ele já fica lisinho e seco, gente. Então, quando eu quero meu cabelo assim um pouco mais liso, é só esse aqui que eu uso. E o secador de cabelo aqui de casa eu só uso pra secar o Toby quando ele toma banho, porque eu não sou mesmo refém do secador de cabelo. Depois que eu lavo meu cabelo, eu acabo sempre deixando ele secar naturalmente. Só que no dia que eu lavo, se eu deixar ele secar assim, tipo, normal, sem secador, sem nada, ele vai secar com um pouco mais de volume. Então, quando ele já tá quase seco, gente, eu não faço isso com ele molhado, porque senão ele não vai secar de jeito nenhum. Quando eu vejo que ele tá úmido pro seco, indo já quase seco, o que que eu faço? Eu tenho mania na vida, gente, de pegar o meu cabelo e fazer isso aqui, ó. Porque ele é bem compridão. Então, como eu sou dono de casa, fico pra lá e pra cá, lavo, passo, cozinho, etc e tal, eu passo assim, sabe, 80% do meu dia com uma bituquinha desse jeito aqui, ó. Eu faço um coquezinho aqui, ó, e pronto. Às vezes sobra até um rabinho aqui atrás e largo meu cabelo desse jeito. Gente, eu fico o dia todinho com meu cabelo assim. Mas, geralmente, quando eu lavo ele, eu deixo ele secar sozinho no natural. E aí, quando ele tá quase seco, eu faço essa bituquinha. E aí, depois que eu tô, tipo, uma hora, mais ou menos, com essa bituquinha no cabelo aqui, eu solto o meu cabelo. Aí ele acaba ficando com essas ondas que a grande maioria das vezes eu estou aqui no vídeo. Ele fica com essas ondinhas assim, sabe? Por conta de eu prender o cabelo desse jeito que eu mostrei pra vocês. E eu gosto, gente, eu gosto. Atualmente a gente vive de fases, né? Então atualmente a minha fase de cabelo é essa. Eu tô preferindo não secar o meu cabelo com secador, não tô gostando dele assim liso, lisérrimo, tô gostando dele no natural mesmo, então eu deixo ele secar naturalmente, mas como eu gosto dessas ondinhas, eu faço ela com essa bituquinha aí que eu falei pra vocês. E aí quando ele já tá quase seco, acaba
marcando e aí ele fica assim. Agora, quando eu não faço nada e deixo assim, ele acaba ficando mais liso. Então, essas ondinhas dele assim, ó, esse onduladinho dele que aparece, de vez em quando aparece nos vídeos, eu tô assim, né, com ele assim. Essas ondinhas que aparecem é por conta da bituquinha e é assim que eu faço, gente. Agora, em relação aos produtos que eu uso no meu cabelo, o que, que eu faço pra cuidar? Eu uso shampoo e condicionador normal pra lavar o cabelo, gente. Tem vários shampoos e vários condicionadores que eu uso. Eu vou ser sincera com vocês, gente. Eu venho falando que meu cabelo é pobre. Muito difícil eu usar produto caro no meu cabelo. É muito difícil mesmo. Quando meu cabelo tava todo ressecadão lá, com aquele resto de tinta que eu falei pra vocês, eu investi muito dinheiro em produto caro. Eu moro aqui nos Estados Unidos, então eu acabo tendo um pouco mais de acesso, sabe? Então eu comprava Kerastase, eu comprava Moroccanoil, eu comprava de tudo e nada deixava o meu cabelo bom. E ainda pra ajudar, gente, a água daqui de Orlando, da Flórida, que é onde eu vivo, ela tem uma concentração de cloro muito grande. Tanto que o meu box do banheiro, que é de vidro, ele tem umas marquinhas assim, brancas assim nele, sabe? Que não é qualquer produto que tira aquelas marquinhas, tem que ser produto específico pra tirar por conta da quantidade de cloro que tem na água. E isso, sim, acaba com o cabelo. Até eu acostumar, gente, a impressão que eu tinha quando eu lavava o cabelo aqui é que eu saía do chuveiro, a mesma coisa que eu tivesse lavado meu cabelo dentro de uma piscina. Entendeu? De tanto cloro que tem a água. Então, por conta disso, eu investi muito em produtos caros e nenhum deles deram resultado pro meu cabelo. Nem Kerastase, nem Moroccanoil, nem nada. Vou dizer pra vocês que os produtos mais caros que se deram bem pro meu cabelo foi essa linha aqui da Red Can, que eu compro aqui nos Estados Unidos também. A grande maioria das vezes no Amazon, que eles entregam aqui na porta também. E a linha chamada Sebastian, que eu não tenho aqui comigo porque a última vez que eu comprei já acabou e eu não comprei de novo. Então esses dois são os únicos produtos caros que se deram bem assim no meu cabelo e que eu invisto pra usar. São únicos, gente, porque de resto, vou ser sincera, esse ano inteiro de 2017 eu praticamente só cuidei dos meus cabelos com produtos nacionais. Sério, ano passado quando eu fui pra Brifera eu ganhei muito produto de cabelo, a grande maioria eu trouxe pra cá, fiquei o ano inteiro usando e esse ano quando eu fui pro Brasil eu recebi outra leva e trouxe tudo pra cá e tô usando até agora, gente. Todos produtos nacionais e acessíveis. Aí o que que aconteceu? Eu pedi para o meu esposo colocar um filtro no banheiro, no chuveiro, porque eu descobri que vendia filtro aqui de chuveiro nos Estados Unidos, né, para poder filtrar um pouco daquele cloro e eu despejar menos cloro no meu cabelo, né? E aí depois que eu fiz isso, gente, eu testei vários tipos de shampoo, vários tipos de condicionadores. Eu peguei aqui algumas linhas para mostrar para vocês que eu tenho gostado bastante de usar, que são nacionais. Essa linha aqui dessa marca Triscoll, que até hoje eu não sei se fala Triscoll ou Triscle, que deixa meu cabelo muito gostoso, muito macio. Tanto o shampoo quanto o condicionador e a máscara. Essa linha aqui, ó, do Celso Camura, que eu ganhei também esse ano no Brasil. Tanto que quando eu mostrei nos meus vídeos de recebidos, eu nem sabia quem era Celso Camura. Hoje eu sei que é um cabeleireiro famoso e blá. Então ele lançou uma linha, eu experimentei, gostei bastante também dessa linha. Também shampoo, condicionador, máscara, creme de pentear e tudo. Então essas linhas aqui eu tenho gostado bastante. Eu lavei meu cabelo, vou já mostrar um takezinho pra vocês. É, deu lavando meu cabelo hoje, que eu usei shampoo da Inuar. Confesso pra vocês que o da Inuar não foi a minha linha favorita de produtos pra cabelo, mas tá fazendo serviço tranquilo. Mas a minha favorita mesmo, gente, foi essa daqui da Eudora. Olha o estado da minha, já acabou. Esse shampoo e esse condicionador da Eudora, que esse aqui eu comprei quando eu estava no Brasil, era lançamento, essa Velvet Premium. Então, não sei por que cargas d'água eu resolvi comprar, mesmo tendo ganhado tanto pra testar. E, gente, foi a melhor coisa que eu fiz. Isso aqui foi maravilhoso para o meu cabelo, o shampoo e o condicionador. Olha, eu fiquei com muita vontade de comprar de novo. Eu confesso pra vocês que eu só não comprei porque eu achei injusto eu comprar, sendo que tem tantos produtos de cabelo aqui pra eu testar ainda. Eu falei, deixa eu diminuir o volume de coisas de cabelo que eu tenho aqui pra testar. Depois eu compro outro, mas eu acho que no último ano, os melhores produtos, os que deixaram meu cabelo assim mais gostoso, mais hidratado, foi esse shampoo e esse condicionador aqui da Eudora, tá? Eu vou fazer um takezinho aí rapidinho, gente, que eu gravei mostrando pra vocês, eu lavando meu cabelo e eu aplicando uma máscara.
máscara de tratamento no cabelo, tá? Que essas máscaras de tratamento eu uso uma vez por semana. Então, eu mostrei uma das vezes que eu apliquei, depois que eu lavei, como eu faço, como eu deixo a máscara de tratamento pra poder fazer a hidratação no cabelo. E aí, depois que eu mostrar esse takezinho, eu volto aqui pra finalizar o vídeo, tá bom? Ai, gente, eu tive que trazer a câmera aqui pro banheiro pra gravar aqui pra vocês, pra mostrar como é que eu faço. Eu acabei de sair do banho, o box tá aqui atrás de mim. Na verdade, não completamente, né? Eu só lavei o cabelo, por enquanto. Eu lavei com shampoo normal, tá? Cada dia eu vou usando um, porque eu tenho muitos aqui pra testar. Então eu tô sempre mudando aí de shampoo pra ver qual que vai se adaptar melhor pro meu cabelo. Hoje eu lavei com esse daqui, da Inoar, que eu recebi faz pouco tempo. Que ele é um shampoo reconstrutor. E agora eu vou passar uma máscara de tratamento. Eu também não uso uma máscara só, gente. Vou já mostrar pra vocês, porque eu tenho muitas aqui. Pra vocês não falarem que é mentira minha, dá uma olhada aqui, ó. A quantidade de máscara, de shampoo, de cabelo que eu tenho que testar por aqui. Então eu tô sempre intercalando e eu vou já falar pra vocês os que eu mais tenho gostado, tá? Mas o que eu vou usar hoje é essa daqui, gente, que é uma marca chamada Maria Bonita, que eu trouxe do Brasil. Quando eu vim do Brasil pra cá, e eu tenho amado essa máscara aqui, eu tenho amado. Tanto tenho amado que vem um pote de 0,5 kg aqui e olha a situação dele. Tá desse jeito aqui. Diz que é uma máscara profissional, que ela é de mandioca com coco, tá? Eu nunca tinha ouvido falar. É a primeira vez que eu tô usando e eu tenho amado. Tanto que o shampoo dela que veio junto eu já detonei. Eu só tenho o condicionador e a máscara. Por isso que eu tô usando o shampoo da Inoar. E aí, gente, uma vez por semana eu pego uma dessas máscaras. No caso de hoje eu vou pegar essa. Vou pegando assim um pouquinho de creme, sabe? Espalho assim na minha mão. E aí, mecha por mecha, eu vou aqui dando uma espalhadinha. Na verdade, esse tanto que eu peguei aqui dá pra quase metade do cabelo. Eu passo, gente, mais no comprimento, tá? No comprimento e nas pontas do cabelo. E aí, depois que eu apliquei, eu fico um tempinho aqui, ó, massageando assim, ó, desse jeito, no cabelo, que é pra poder ajudar aqui a fechar as cutículas dele. Eu não fico pegando mechinha por mechinha, assim, não, porque, sinceramente, gente, eu confesso que eu não tenho a paciência do século. Aqui, ó, tem quase metade do meu cabelo, e eu vou pegar aqui a outra metade, peguei aqui mais um tantinho de creme, a mesma coisa, e vou aqui, ó, espalhar na outra metade do cabelo, só no comprimento também. Depois de um tempinho que eu der essa massageada aí, eu junto todo o cabelo, gente, e fico. Eu fico uns 20 minutinhos. Cada máscara, gente, ela dá uma instrução de uso diferente. Essa daqui diz que após lavar os cabelos com shampoo e condicionador, passar a máscara de mandioca e coco nos fios, enluvando. Que é pra botar um saquinho aqui, gente, mas sinceramente, eu vou ser bem sincera com vocês, é muito difícil colocar um saquinho no cabelo. E deixar agir por 15 minutos e enxaguar. Então essa máscara aqui diz isso, gente, mas na grande maioria das vezes eu primeiro lavo com shampoo, depois eu passo o creme de tratamento, o creme que eu vou deixar no cabelo, e aí depois de 15 minutinhos, que é o tempo que eu vou esperar aqui com essa máscara, eu volto pro chuveiro, enxago tudo e aplico o condicionador normalmente, tá? Eu não uso só a máscara. Toda vez que eu uso a máscara, eu aplico o condicionador depois. Então eu vou fazer esse aqui e volto lá e sento com vocês pra falar o restante dos cuidados que eu tomo com o meu cabelo. Voltei aqui já, gente, agora já com o cabelo lavado, hidratado e tal. Como vocês viram, gente, esse procedimento que eu mostrei pra vocês, eu faço uma vez por semana, tá? Então geralmente a semana inteira eu lavo meu cabelo com shampoo e condicionador e uma vez por semana eu dou um banho de hidratação com uma máscara de tratamento. De vez em quando eu pego um pouquinho de Bepantol, que eu amo esse produtinho, que também é nacional, e eu misturo um pouquinho com a máscara de tratamento que eu tô fazendo a hidratação, misturo de vez em quando só pra dar um up no meu cabelo, que eu acho que deixa o meu cabelo mais gostoso ainda. Não é sempre, gente, tipo, digamos que duas vezes por mês eu uso um pouquinho de Bepantol na máscara de tratamento, que eu amo muito. De vez em quando, gente, isso quando eu vou pra piscina, quando eu tomo chuva, qualquer coisa que eu faça, assim, de extraordinário, além do normal, do meu dia a dia, gente, eu sempre acabo usando um creminho, assim, para pentear os meus cabelos. Esse que tá aqui na minha mão é o Unique One da Revlon, que eu amo esse produtinho. Eu uso ele não só em mim, mas eu uso no cabelo da Belinha também, deixo o cabelo da Belinha maravilhoso, porque como a Belinha tem o cabelo cacheado, todas as vezes que eu vou pentear o cabelo da minha filha, eu umidifico ele, assim, com um borrifador de água, deixo ele um pouquinho úmido,
e aplico esse creminho aqui nela também para pentear, que deixa o cabelo dela ótimo, e às vezes uso alguns creminhos que eu também tenho, os nacionais aí, pra cabelos cacheados. Mas esse daqui é o que eu mais gosto, tá? Essa marca aqui, a Trisco, lançou também um produtinho bem parecido com esse, porque esse aqui é meio carinho, esse aqui é o da gringa, né, que vende aqui. Então, a Trisco lançou uma linha dessa Cicatri também, que é 10 em 1, que faz tudo que isso aqui faz, só que eu ainda tô testando ele, tá? Mas eu tenho gostado, as poucas vezes que eu usei eu tenho gostado também. E além dessa máscara, gente, tem várias outras, tem olhinho reparador de pontas, que eu gosto muito, tem o da Avon, tem o dessa linha aqui também, que eu gosto muito, que é tipo um gloss, que geralmente eu aplico no meu cabelo quando eu lavo ele, que ele tá aí com excesso de cloro ou com alguma coisa além aí, tá? Quando eu tô num churrasco, fumaça, que meu cabelo aí tá meio fedido, eu pego aquele da Natura Plants, que é tipo um perfuminho pra cabelo, que também tira o esfiapado. De vez em quando acontece do nosso cabelo não acordar bom, né, gente? Acontece com vocês, né, que nosso cabelo é de lua. Tem dia que a gente acorda e que ele tá assim maravilhoso, e tem dia que a gente acorda e parece que ele tá desse tamanho que ele não colabora, né? Então, nesses dias que ele não colabora, eu vou lá no perfuminho da Natura, eu vou nos glosses da vida e uso esses dois produtinhos aqui também, que também é recente. Esse daqui também é daqui, mas eu recebi da marca Garnier, mas acredito que vende aí no Brasil, porque tem Garnier aí também. Um deles é um gloss também, pra deixar o cabelo assim com mais brilho, né, e também abaixar o frizz. E esse daqui, ele é pra você aplicar antes de usar o secador. Então, quando eu vou usar o secador de cabelo, a minha escova da Revlon que eu mostrei pra vocês, eu tô usando sempre isso aqui antes, tá? Faz tempo que eu não seco meu cabelo com um secador, mas quando eu seco eu uso isso, e às vezes mesmo sem usar eu aplico porque eu gosto. Porque esse aqui diz que protege o cabelo, você usando coisa quente, né, tanto a chapinha quanto o secador, até 450 graus Fahrenheit, que eu não sei quanto é em Celsius, mas eu vou pesquisar e deixo aqui anotado na hora da edição. Então, até 450 graus Fahrenheit, ele protege o seu cabelo, e ele promete também tirar o frizz por 48 horas. Então, ele é feito com óleo de argan, de Morocco, né, vindo de Marrocos, né, tanto esse quanto esse, mas eu tenho usado mais esse daqui pra dar um brilhinho extra do que esse aqui. O resto das vezes, gente, é shampoo, condicionador, hidratação e o reparadorzinho de pontas ou o creminho de pentear quando o cabelo acorda de mau humor, gente. Então eu acho que ele tem se comportado bem, é uma coisa que eu gosto do meu cabelo assim mais natural, do jeito que ele tá, sabe, com essas ondinhas aí que eu faço com a minha bituquinha. E eu tô sentindo que atualmente ele está muito mais saudável esse ano, eu consegui deixar ele muito mais saudável do que ele estava o ano passado, gente. Então essa é a forma que eu cuido do meu cabelo, gente. Me deixa aqui nos comentários qual é o seu tipo de cabelo, como você cuida do seu, e se você tem alguma diquinha extra também pra me dar pra cuidar dos cabelos, porque eu vou adorar saber, porque eu estou numa fase de cuidar mesmo dos cabelos, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, não esqueçam de deixar o meu joinha, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, que vocês me ajudam bastante na divulgação, e me seguir também nas redes sociais, que eu tô sempre lá conversando e batendo papinho com vocês. Todos os links estão aqui na descrição do vídeo. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus!